Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo no canal. Se inscreve, like, compartilha, ativa o sininho e vamos a uma gameplay insana jogando o jogo Minecraft, a continuação da construção do estádio do campinho, né? Vai ser top, eu vou fazer a cobertura nele quando terminar as arquibancadas. Vai ficar parecendo um estádio mesmo. Ah, eu dei uma parada porque a internet tá muito ruim, eu tenho que gravar em outro, tenho que postar em outro lugar. E a internet tá muito ruim, sabe? Por isso que eu dei uma parada de gravar esses dias. Mas agora vamos voltar ativo aí. Eu não sei se eu vou gravar todo dia não, mas assim que puder, que a net estiver boa, eu gravo, beleza? Então vamos lá. Eu tava gravando aqui a arquibancada, a construção da arquibancada todinha, terminei de um lado. Aí do nada o gravador saiu, desconectou o gravador de tela. Aí é ruim, né, velho? Se sentiram minha falta, estou de volta. Cara, foi um favor pra mim, sério mesmo. Compartilha no status do WhatsApp, no grupo de seus amigos, no WhatsApp, no grupo de WhatsApp. É muito top, velho. Sério mesmo. Se fizer isso, me ajudar a chegar um carro rapidão. Beleza? Então tamo junto. Aqui é igual lá o estádio do Boca. Da Bomboneira. É bem pertinho. Olha os cavalinhos, sai daí, bichinho. É coisa de espaço mesmo, de largura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis de largura. Vai lá. Depois eu faço a junção ali do estádio. Caraca, tão longe assim. Bora terminar rapidão isso aqui. Sai daí, cavalinho. Nossa. Não é tão longe assim pra dar erro. Tá chegando. Pronto. Eita, o Creeper. Quanto de altura? Seis também. Deixa eu ver se tem seis de altura. Eita, quebrou ali. Tá meio difícil de controlar aqui, velho. Os controles não ajudam. Tem alguma coisa errada aqui. Oxe, tem alguma coisa errada aqui.
Isso, agora tá certo. Tá certinho, mano. Já fiz ali todinho, ó. Gravei aquele lado, mas o gravador desconectou na hora. Aí não deu. Quanto tempo já foi? 5 minutos. Ei, dá pra dar muito ainda. 10 minutos, 15 minutos gravando aí. Eu vou. Pode tentar fazer a junção? Bora. Ficando a noite de novo. Agora ele chove, quer ver? Escuta só. Aquela hora eu coloquei de dia. Olha aí, tô falando. Não gosto de chuva. Atrapalha o áudio, fica ruído. Eu gravei um vídeo. Esse mesmo modelo desse um dia aí. Ficou ruim. Sai daí, porco. Porco o quê, moça? Cavalo. Como não fazer aqui, velho? Sai, planta. Acho que não precisa fazer até aqui. Arrasta. Sai, porcaria. Sai. Só até aqui tá bom. Mãe! Tá chamando lá no portão. Chamando lá no portão, vai lá. Chamando lá, vai lá que você não sabe.
Não, galera, é só esse mesmo. Fala, Pudim. Yeah.